As necessidades do nosso planeta eram maiores do que ele era capaz de suprir. Então fomos além dos limites da nossa atmosfera. A nova fronteira oferecia a promessa de um novo começo. Mas a distância abriu caminho para um movimento sem vínculo com o lugar que chamamos de lar. Novas regras, novas ambições. Um novo inimigo. O Saruman Defense Front formou um exército e cortou ligações com a Terra com sangue e violência. Eles não são revolucionários. Eles querem poder absoluto. Invadem colônias, roubam recursos e controlam territórios à força. Eles usam sua frota para bloquear nosso acesso à matéria-prima necessária para sobrevivermos. A missão deles é eliminar tudo o que vem da Terra. Hoje, o SDF é uma máquina de guerra, comandada pelo Exército. Se um líder unisse essa força, eles se mobilizariam e tentariam tomar nossa terra natal. Warlord, aqui é Scar 1, aguardando instruções. Copiado. Uma das nossas instalações de armas está sob ataque do SDF. Acreditamos que seja parte de uma operação de codinome Raya. As informações sugerem que o alvo deles é uma arma protótipo. A sua equipe irá extrair a arma e incendiar o local antes que o SDF a localize. Entendido, Warlord. Vamos cuidar disso. Um minuto. Aliados? Negativo. Instalação escura. Vamos pegar a arma e vazar do lugar. Verificar equipamento. Sistema. LMA online. Regra de empenhamento? Armas liberadas. Tudo pronto. 10 segundos. Porta! Sinal verde, saltadores. Raio! Vai! Vai, vai! Fica alerta! A temperatura da superfície é 180 negativo. Temos que ir. Reaper, Scars em solo. Copiado, A inserção é uma queda vertical. 23 metros ao norte. Copiado, a caminho. Rastreando dois alvos abaixo. Impulso para baixo, eliminar. Aviso, temperatura inferior aos níveis suportados. O equipamento congelando. Salt, vamos dar cobertura. Sipes, na dianteira. 1-1 para Reaper. Atiradores do SDF na AO. Tropas em contato. Copiado. Repassarei. Desliga. Vamos tentar chegar na arma antes deles. Ponto de entrada 30 metros à frente. Sigam andando. Reaper, estamos chegando no ponto de entrada. Aviso, encontramos significativa presença do SDF. A visão térmica indica atividade na sua profundidade. Então, atenção. Copiado.
Manter posição. Sentinelas no telhado. Bom, pega um e a gente cuida dos outros. Avancem. Cuidado com o voo. Acabaram de executar eles. O SDF quer armas, não prisioneiros. Hora de se molhar. Enviando perseguidores. Direita limpa. Dispersar. Nossa arma está no arsenal, meio quilômetro à frente. Espaço restrito. Ajustem suas miras. Europa. Antigravitacional. Copiado. Tem alguém aí? Eliminados. Avançando. Preciso de reforços na minha localização. Foi eliminado. Atenção ao redor. Reaper, aqui é 1-1. Estamos na P&D. Copiado. O SDF está quase dentro. A Operação Ryan não pode ser um sucesso. Assim que ela estiver segura, poderia ativar a sequência de autodestruição. Copiado. De olho no laboratório. O arsenal deve ser o próximo. Esse é o nosso alvo. Atirem! Estão caindo da cobertura!
criatura! Alvo identificado. 12 horas. Alvo está. Vamos continuar. Fiquem alertas, não está limpo ainda. Vamos avançar! Fogo neles! Alvos abatidos. Bom, estamos sem tempo e quase sem combustível. Qual o seu status? Rumando para o alvo agora. Extração em 6 minutos. Desligo. O terminal está do outro lado. Tenha tempo. Sipes, vai. Tudo limpo. É isso aí. Eu estou vendo o cofre. Reaper, estamos dentro. Vamos tentar chegar na arma. Copiado 1. Arma no cofre. Depois de pegarmos, iniciaria a sequência de autodestruição. A arma está atrás da porta. É com você. Terminal ativo. Aqui. Prepare-se, Sipes. Nós vamos precisar. Aqui. Modelo compacto. A Operação Raya estava atrás disso? Estamos saindo. Confirmando ordem para executar autodestruição. Você não terá muito tempo. Aconselho que vá para a extração agora. Aviso, há mais de 50 unidades do SDF a caminho entre infantaria e máquinas. Você precisa sair daí agora. Copiado. Estamos indo. Nos vemos em 5. Olha o tempo. Vamos logo. Tira! Júlio, na pastela! Quem vem ele? Vem ali! Vem ali! A gente tem que tirar! Duas horas! Contato, ativa agora! Tem sentido, eu estou vendo ele! Ah, merda! Sai! Ative esse aço Spar! Estamos saindo. Confirmando ordem para executar autodestruição. Você não terá muito tempo. Aconselho que vá para a extração agora. Aviso, há mais de 50 unidades do SDF a caminho entre infantaria e máquinas. Você precisa sair daí agora. Copiado, estamos indo. Nos vemos em 5. Olha o tempo, vamos logo. Atenção, todos os funcionários devem...
Atira! Merda! Sai! Ative esse aço, para! Precisamos de ar. Indo aí. Pegue ele. Ele precisa de ar. Nível de oxigênio crítico. Só mais um pouco, soldado. Armas estão indo. Dados recuperados. Iniciando o Ryan. Você veio com quantos? Só esses. E aquela nave que nós derrubamos? Meus homens precisam de médico. Você se importa com eles? Você não vai vencer. Este lugar não é mais seu. Oxigênio esgotado. Matem ele. Economizem bala. O que é, Raya? Não está claro. A câmera do capacete parou de funcionar. Já estamos há 18 horas sem contato. O SDF não fez nenhuma exigência. O Stellaman Defense Front não faz exigências.
Eles fincaram uma bandeira na nossa pedra. Executaram 3 homens e derrubaram 1 piloto. Nossa equipe foi enviada para recuperar armas confidenciais em uma instalação fechada. Aquela instalação é um local confidencial. Como o SDF é permitido lá? Com a aprovação dos acordos, todas as nações têm acesso para liberar... Senhor, aquele objetivo precisava de um ataque completo, não de 4 pessoas. Tenente Reyes, imploro diplomacia nesse escritório. Adote outra tática. Sim, senhor. Quem mais sabe disso? Agora, a junta estratégica e você. Ato deliberado de agressão, almirante. Devíamos estar lá fora patrulhando, não aqui jogando confete. As regras de empenhamento são contra ações definitivas sob essas circunstâncias. Então a gente fica parado de braços cruzados assistindo um desfile de naves? Tenente Reyes, não me entenda mal. Meus instintos, que estão bastante em sintonia com os seus, dizem que devemos atacar. E por que não vamos? Eles são políticos, Reyes. Eles vão babar o ovo de qualquer um disposto a manter as chaminés ativas. Para esses caras, a ideia de montar uma ofensiva é uma vontade desagradável de mijar. Até que haja guerra, os guerreiros não estarão no comando. Quando a guerra começar, já será tarde. Hesitação é um tiro na cabeça. Você martelou isso na nossa cabeça na escola de voo. Resolva um problema, enfrente-o. Você sempre aprendeu rápido, tenente. A Stratcom está ciente das queixas. No momento, eles não consideram uso de força em nível operacional. São as leis da guerra, filho. Obrigado pelo relatório, senhor. Reigns, E3N no terraço. Obrigado, suboficial. O que é E3N? Veja você mesmo. Acho que vai se impressionar. Dispensado. Quantos? 4 mortos. Europa? O front já está lá. Eliminou a equipe inteira. Revirou o lugar. Filhos da puta. Essa frota de bosta é sem noção. Devíamos estar no Jekylls em ação. O almirante não discorda. O Alder sabe? Negativo. A Retribution não é mais uma nave de combate. É um carro alegórico. A frota inteira aqui em Genebra não cheira bem. Fazemos isso todo ano, Salt. Bem, não vamos perder a festa. Você primeiro, tenente. Valeu, fera. Vem, a gente vai pelo caminho bonito. Lista desagradável de fazer. Paz aos finados. Tudo pronto? Vamos perder a festa.
Bem-vindo à semana da prova. Olha ela lá, Retribution. Lá, doce lá. Você só tá aqui um dia, Sorte. Prefiro a vastidão do espaço. Você e eu também. Raines mencionou um tal de E3N. Já ouviu falar? Ele vai pra cerimônia com a gente. Tenta não chamar ele assim. Na cara dele, jamais. Anda logo. Por aqui, tenentes. Trabalho vantajoso. Temos um avião para pegar. Aí vem a destruir. O povo tá caindo nessa. Relações públicas, Reis. É propaganda, só. Perdemos 4 homens e estão dando uma festa. Estamos de mãos atadas. Tira o dia para descansar, Reis. É uma ordem. Você não pode me dar ordem. Somos da mesma patente. Me pegou. Que droga é essa? Acho que encontramos o E3N. Exato, senhor. Suboficial de primeira classe E3N. Humanoide avançado, terceira revisão. Tem palavras demais. Tem mesmo. Sou Ida, senhora. Quais as suas ordens? Designada Retribution, responda ao Capitão Alder. É programado para combate? Amplamente, senhora. Nascido para matar. Você tem cara de que é bom de briga pra caramba. Assim você me deixa sem jeito, senhor. Com licença, Ita. Esse bode velho ainda consegue subir. Bem-vindo, Almirante. Bom, já que fomos apresentados, podemos partir. Bem-vindo, Almirante. Sigue se para o Medicron, decolando. Entendi. Os pilotos contarão vocês até a Vengeance. Copiado. Raven 6 para Vengeance. Top Cat a bordo. Estamos indo. Copiado, 6. Vengeance aguarda sua chegada. Você manteve o Projeto Ethan bem escondido, Almirante. O Capitão Alder sabia. Primeiro modelo pronto para combate. Excepcional. Vamos revelar na cerimônia hoje. Sabe que tenho medo de palco, né, senhor? Tem sentimentos, Ethan? Sim, tenente. Tenho. Possuo um cérebro tipo fazendeiro. Puta merda, é sério? Não, não, senhora. Ele te pegou, tenente. Não pegou. Ethan vai ter hora extra hoje, hein, Almirante? Muito tráfego, aliado. Sempre vigilante, tenente. Conhece os sistemas de interceptação aérea, Ethan? O escudo de ferro da Terra. Alto poder de fogo. Vengeance, aqui é Raven 6. Estamos chegando. Copiado, 6. Vengeance aguarda sua chegada. Almirante, senhor. O que foi, Ethan? As armas Aedes. Parece que estão rastreando nossa frota. Cuidado! Piloto atingido! Deixa comigo! Não consigo controlar! Destrói, destrói, estações, tiros disparados.
disparados contra a torre de controle Entes. Tiros disparados. Isto não é um exercício. Mobilizar todas as unidades disponíveis imediatamente. Preparar para o impacto! Segure-se! Eu tô bem. Estão atirando no civil. Aqui, pega essa. O STF está usando nossas armas Eggs para derrubar a frota. Temos que chegar na torre para tomar o controle das armas. Subindo pro segundo andar! Até agora! Entendido! Tô com você! Entendido.
Taz, aqui é 1-1, na escuta? A comunicação deve ter sido atingida. Precisamos de armas! Aqui! Eu consegui granada! Mandou bem! Recarregando. Estou recuando. Há uma hora. Inimigo está adiante.
Contact in the cockpit! Não dá pra pegar ele. Acho que estamos chegando na torre. Civis por toda parte. Cuidado onde atiram. Quem está atacando civis? Não sei, Ethan. As armas Aegis continuam atirando na nossa frota. O único jeito de ajudar essa cidade é entrando na torre Aegis. Peguei ele! Inimigo, uma hora! Sentiu!
Vou cuidar deles. Corredor! Ele já era. Beco sem saída, Ethan. Vamos ajudar a passar por essa parede. Granada! Beco sem saída, Ethan.